corrida que eu sempre admirei e estou tendo, né, a oportunidade. Agradecer ao Dr. Marcos Marino, agradecer a Vânia por estarem me dando essa oportunidade, por estar participando da organização dessa tradicional corrida. Tem história, hein? 65ª, primeira ali junto com essa equipe maravilhosa que a gente tem no esporte. A gente poder estar organizando isso aí não tem preço, cara. A festa, talvez a corrida mais tradicional da nossa cidade, né, com certeza, né, tem anos e anos que ela vem acontecendo, e dessa vez com um recorde de competidores, com muitos atletas correndo, muitas pessoas praticando esporte. Isso é muito importante, porque esporte é vida, é saúde, isso é muito importante. E a Fundarte, junto com a Faminas, com o apoio de todo mundo aí, é uma festa belíssima. Parabéns a todos que competiram, parabéns a todos os organizadores.